Quem foi Marechal Rondon? Foi um militar brasileiro que realizou durante toda a sua vida o trabalho de sertanista. Um marechal realizou a exploração científica de regiões do Mato Grosso e da Amazônia, além de ter trabalhado na construção de telégrafos e realizado importantes ações no mapeamento dessas regiões, consideradas na época bastante inóspitas. O Marechal também ficou marcado por atuar fortemente na defesa do direito dos povos indígenas.